aí, pessoal! Olá, galera! Hoje eu tô aqui com a minha prima, a Emily Silva, e ela tem um canal, eu vou deixar aí na descrição também o link do canal dela. A gente acabou de gravar um vídeo, Fale Qualquer Coisa, que eu não sei se já vai estar no canal dela, mas aí depois vocês dão uma passadinha pra olhar. E quem perdeu chupou limão? Quem será que chupou limão? Bom ser! E o vídeo de hoje é um desafio musical, então solta a vinheta! Gente, provavelmente vocês já conhecem esse desafio, e assim, eu escolhi uma música em inglês e ela vai escutar e vai ir traduzindo, tipo, traduzindo, né? Porque ela não sabe o que significa e vai inventar na hora, então vamos ver no que vai dar. Eu não sei, Feliz. Pensa você, você sabe? Nós estamos gravando um vídeo aqui na minha casa, meu Deus, que horror. Gente, é difícil. Olhando para o céu, observo as estrelas e me admiro quanto esse universo é enorme. Estou aqui, tenho um sonho: virar uma grande youtuber, ficar famosa e ter muitos inscritos. Nossa. Viajar o mundo inteiro, viralizar e ajudar muitas pessoas no mundo inteiro. Estou aqui, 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 agora. Estou aqui agora, tentando realizar um sonho. Tá bom. Se inscrevam no canal. Eu tenho uma gata e o nome dela é Nina. Gente, eu me perdi. Eu acho que é o vídeo mais bugado do meu canal, Mari. Eu tô mais bugada. Ela já é profissional nessas coisas. Eu vi o mentira. Friends, então vou tentar cantar música de amizade, vai. Te conheço desde pequena, conhecemos os segredos uma da outra. Você é muito divertida e vamos viajar juntas. Você sabia aquele garoto que eu gostava quando ele me dispensou? E foi você que estava aqui comigo, me ajudando em todos os momentos. Eu estarei com você até o final. Ai. Palmas! Ai, gente, acho que tá bom, vai. Vídeo muito bugado, muito. Tô até com vergonha desse vídeo. Eu também, gente. Eu tô com mais vergonha. Mas tudo bem, estamos aqui pra. Pra nos divertirmos juntos, pra rir juntos, pra pagar mico pra vocês. Passar vergonha. Então, até o próximo vídeo. Tchau. Beijo.